L'autore che lì indicato, Eliuca, non ha mai detto praticamente come si fa, ha solo dato delle idee. E l'idea è andi, rivieni, vai, vieni, tradati, espiazione. O autor ali indicado, o Hélio Katz, ele jamais deu uma explicação fechada. Ele deu apenas ideias. E a ideia que ele deu foi: faça sempre o percurso entre dados e explicações, não vai e vem sem parar. Isso foi a ideia que ele deu. Entre dados e explicação. E tornare poi ai dati. E depois voltar sempre aos dados. Insomma, lo capite benissimo, tutto si fonda sui dati, teoria fondamentata. Em suma, agora vocês conseguem entender muito bem a expressão teoria fundamentada. Tudo se funda sobre os dados. O fundamento de Quando tudo está. nasce questa proposta teorica? Quando é que nasce essa proposta teórica? Nasce negli anni 60, cioè più o meno 50 anni fa. Nasce nos anos 60, isso é, mais ou menos 50 anos atrás. E si chiama in inglese Grounded Theory. E si chiama in inglese Grounded Theory. Perché grounded? Perché grounded significa terreno, quindi base. Porque grounded? Porque grounded significa terreno, portanto base. Dunque, fondamento, dunque, supporto. Portanto fondamento, portanto suporte. Quindi, giustamente, in portoghese, Grounded Theory è stata tradotta come teoria fondamentale. Portanto, justamente em português, Grounded Teoria foi traduzida como teoria fundamentada. Spiego subito una cosa molto importante. Eu vou explicar imediatamente uma coisa muito importante. La Grounded Theory A Grounded Theory è nata negli ospedali. nasceu nos hospitais. Ed è nata negli ospedali perché, in particolare, Anselm Strauss lavorava sui malati terminali, cioè sulle persone che erano in fin di vita. E ela nasceu nos hospitais em particular porque, na prática, Anselm Strauss trabalhava a respeito dos doentes terminais, isso é, das pessoas que estavam em fim de vida. Qual era l'idea? Era che queste persone erano particolarmente sincere, erano particolarmente spontanee. Essendo alla fine della loro vita, non avevano un particolare interesse a dire il falso, quindi quello che dicevano corrispondeva alla realtà. A ideia era que as pessoas no fim da vida, elas, em geral, elas falam a verdade. Elas não têm interesse de mentir. Dunque, Strauss lavora a partire dai dati, cioè da quello che veniva detto dalle persone intervistate. Portanto, o Strauss, ele trabalha a partir dos dados, daquilo que era dito pelas pessoas entrevistadas. Molte pubblicazioni negli anni 60 hanno riguardato questa particolare fase della vita, cioè il tempo dell'attesa della morte. Muitas publicações por muitos anos disseram respeito a essa fase particular da vida, isso é, o tempo de espera da morte. Ad un certo momento Strauss ha incontrato un altro studioso, Barney Glaser. A um certo momento, Strauss encontrou outro estudioso chamado Barney Glauser. Glaser. Glaser. Ma questi due autori sono molto diversi.
come impostazione teorica e anche come personalità. Ma esses dois autores são muito diferentes, seja como impostação teórica, também seja quanto à personalidade deles. Cominciamo da Strauss. Vamos começar a falar sobre Strauss. Strauss é morto qualche anno fa. Faz poucos anos que Strauss morreu. Ma perché parliamo delle loro vite? Perché attraverso le loro vite capiamo anche le loro teorie. Mas por que nós vamos falar da vida deles? Porque através da vida deles vamos entender também a teoria deles. Strauss aveva avuto una formazione universitaria molto rigorosa, molto rigida, di tipo quantitativo. Strauss tinha tido uma formação universitária muito rigorosa, muito rígida, de tipo quantitativo. Strauss, quando fonda la grande theory, diventa molto più aperto, molto più flessibile, molto più malleabile. Quando Strauss inventa a grande theory, ele se torna muito mais aberto, muito mais flexível, muito mais maleável. Glaser non ha avuto una formazione universitaria così importante come quella di Strauss. Glaser, diferentemente, não teve uma formação universitária tão importante quanto aquela de Strauss. Però poi, alla fine, è proprio Glaser che diventa più difensore della ortodossia, della regola, della metodologia, cioè di quella che è la vera e propria grande teoria. Porém, com o tempo, foi exatamente Glaser que se tornou o maior defensor da ortodoxia, da precisão daquilo que se tornou a ground theory. Adesso, dopo la morte di Strauss, vi sono persone, soprattutto donne, che quasi coltivano il culto di Strauss. Agora, depois da morte de Strauss, existem pessoas, sobretudo mulheres, que quase que cultivam o culto de Strauss. Ogni anno, in agosto, c'è il congresso dell'American Sociological Association. Sempre si organizza un caucus, cioè un incontro di donne anche a carattere conviviale, per ricordare, celebrare, approfondire quella che è stata l'opera di Strauss. Todo ano, em caráter sociológico, no mundo, existe o encontro da American Sociological Association. American Sociological Association. E durante esse encontro, sempre tem um grupo de mulheres que se reúnem para aprofundar a obra de Strauss. Fazem um grupo e ficam estudando a obra de Strauss todo ano. Glaser, que é sobrevissuto, è diventato una sorta di pontefice massimo della grande theory. O Glaser, che sobreviveu, ele agora se tornou um tipo de pontifex maximus da grande theory. Infatti, è lui che decide che cosa è o che cosa non è grande theory. De fato, è Glaser che decide o che è e o che non è a grande theory. Se, per esempio, uno studioso in una qualunque parte del mondo sta utilizzando la grande theory e gli manda i suoi lavori, Strauss molto spesso lo rimprovera dicendo questa non è grande theory. Strauss o Glaser? Strauss è morto. Strauss è morto. Por exemplo, se tem um pesquisador que está dizendo que está usando a grande theory e o Glaser. La massima apertura, di fatto, con Glaser diventa la massima chiusura. Então aquilo que deveria ser a massima apertura se torna com Glaser aquilo que virou o máximo fechamento. E tra Strauss, quando era in vita, e Glaser, ci sono stati anche scontri molto pesanti. E entre Strauss e Glaser, quando Strauss era vivo, teve embates muito pesados entre os dois. Critiche,